momento in cui ha tanto da dire, inserite in ogni linea. Sono le forme che hanno senso per il mondo intero, semplice o complesso, ma tutto è presente. Los detalles se han concretado. ¿Tiene algún poema para una ópera? Entregado libremente. Descubrir, interpretar y soñar. Et ce n'est pas grave si c'est une adresse ou conçue autrement. Se perpétue avec le temps. Cette indicible pluralité. Conçue par le Créateur, fondée sur l'art. Beauty exists to move us, evidencing reason through the rigidity of function, merging with the soul of the poet of the lines. Também os filósofos dizem uma coisa que anima muito essa visão de fazer o projetado. Diz assim, todos nós sabemos que vamos morrer. A vida é curta, mas também sabemos que não nascemos para morrer, nascemos para continuar.